falhadeiro. Hitler's strength stems from an ancient vault. Muito bom, pá. Sealed by a key kept in his mountain fortress, the Wolterschloss. Wolterschloss. You must first traverse the ominous forest at the mountain base. A foda tá aqui. Forest, tecnicamente eu tenho aqui. Apanhei do meu sonho. O jardim não a tenho, mas eu tenho. Aparentemente um gajo não pode dormir num apocalipse zombie porque aparentemente tem sonhos esquisitos. Mesmo sonhos esquisitos. Eu fui ver. Agora vais-me dizer, isto aqui não parece ser uma mansão para um jogo de terror. Não parece? É. Ora bem. E depois um gajo começa aqui com esses gajos todos espatados. E a banda sonora e tudo, ó. Pão. Espetacular. Né? A minha primeira vez perguntei que mesmo assim como é que o Luthor não te deixou sair. Ele foi-se embora porque quis. Porque o nosso artefacto já não tinha energia nenhuma. Já tinha apagado as luzes todas, a bateria acabou. Bem, agora é aquele momento que aparece o Sunderman, não é? Ei, nem uma barra de ouro, meu. Para que é que me mandaste vir para aqui? Ah, se não é barra de ouro é porque pode ser garrafa. Pois. O problema é que... Já vi cá por aqui. Já viste? Ah, deixa-me ver este pato aqui à frente. Tu achas esquisito? Pode ser que tenha lá uma garrafa. Às vezes é o caso. Este jogo às vezes mete-me cada sítio com cada garrafa. No Sniper Elite normal. Um gajo às vezes tem aqueles pontos com o long shot, né? Sim. Aquelas torrezinhas. Tu às vezes nessas torres, tu olhas para uma outra direção, tens lá por de uma garrafa. Ainda mais longe que o Sniper Shot. E depois é parabéns. O Sniper Shot já é difícil, depois tens que acertar numa garrafa. Saudável. Feio. The fuck? Isto é sonho, Ué? Já não posso fumar aquilo que andava a fumar. Epá, eu sei que hoje para variar vinho ao almoço, mas não é para ter alucinações. Sei que é raro beber, mas Fónix. Nem ia dizer que não contava o pessoal toda da empresa a beber. Olha, não vou gostar disto, sabes porquê? Por exemplo, ali está uma trip mine. Já vi. Significa que para isto estar a armadilhar aqui as coisas. What the? Onde é que os zombies apareceram? Eles não estavam ali quando eu cheguei aqui. Senhora. Não. Eles não conhecem assim como dá. E tu achas este mapa muito esquisito? Muito esquisito mesmo. É, nunca tinha certeza. E foi o meu teste para ter visto morrer. Porra, mas está fucking weird esta floresta, muito altamente. Então, quando é que o Slenderman vai aparecer? Já. Yeah. Please save me. Tá fuck mar banhado em sangue. Ah, tá bem. Alguém ia dizer please save me. Dead. Dead to be. Peraí. Dead barn to be burned. Olha, aqui onde eu estou tem munições. Para sniper. Espera aí que eu vou aí ter, eu só vim aqui mesmo cuscar. Tinha alguma coisinha de jeito? Não, está ali um...
uma cena estranha. Deixa eu respeitar. Ah, aquilo ali à frente é porque precisamos limpar esta zona de zombies, quando tiver. Ali uma porta. Tem aqui também missões para a pistola. Jarno. Esta árvore tem uma caveira interessante, que geralmente um gajo tem que lhe mandar um tiro. Aí, pois tem. Espera aí, mas não mando já. Deixa eu vasculhar bem. Não deu? E não, eu não disparei para aqui, eu disparei para o chão. Nós vamos ter que falar com este senhor, provavelmente. Claro que o James vai lutar contra isso. O James está a se transformar em zombie. Estou já aqui para a metralha. Uma cam! Isto on fire com os cams nos zombies! Acho que é tipo hoje mais cams nos zombies, só hoje do que nos outros trios todos juntos das trios! Estou quase em cima do trio! Pois, mas estás-me à frente! Ah, ainda te preocupes do queries! Ele absorve as balas! Aqui o James vai subir a zombie. Ups, aqui não é um zombie. A sério que eu perdi o combo porque eu tive que tunar em vez de tirar a cabeça do zombie lá ao fundo. Não sei porque é que tu conta outra coisa, um gajo chega aqui e faz assim: granada! Mesmo? E a granada foi a usar para baixo, a sério. Ah, dammit. Olha, sniper. Vou levar balada um sniper. Já ouvi? Já, eu estou a defender. Temos outro ali em cima. Tem um sniper morto. Acho que já limpei um. Não sei se há mais sniper, mas um está morto. Olha uma garrafa. É pá, tipo, olhei para cima e via. Quem fala deste lado? Espera aí que agora quero ver o gajo morto. Aí não deixa. Aqui diz survive the siege ainda. Oh! Monta-te nessa coisa! Este aqui tem que estar a ti atrás. Okay.
temos ali aquele panasco. Acho que já foi. Não? Não, já foi. Talvez. Pois é, o próximo. Caralho, está-me a consumir a derrame todo o cara. E ao BS, ou acordas sozinho porque eu não te consigo ajudar. The voices! It was the voices! I can still hear them! What the fuck? Please, kill me! Vem para outra porta! I'm begging you! Kill me! Quickly before I hurt someone else! Do it now! Make it stop! Send me on my way! Altamente, meu! Não, tu não estás a perceber. A gaja que ele estava a ouvir, tu estavas a ouvir, era esta. Please kill me. I can't stand it. Qual é o objetivo? Faço eu. Quickly before I hurt someone else. Do it now. Temos mesmo que matar. Cabrão desvioso. Não queria ir a tiro, houve uma patada. Logo. Que cena. Só que posso ter, o senhor tinha 10 munições de sniper, está bem? Eu estava a preparar-me. Oh! Sniper luz? Oi! Um sniper morto? Oi! Epa, ainda há outro sniper alguns daí. Também vamos dar mais também. Sniper, tu aqui, sniper. Não? Estes zumbis da treta têm com uma arma na mão, disparam ao calhas e acertam tudo demo. Olha o outro. Aquele ainda estava a mexer lá em cima. Yeah. Eu também matei um que estava preso aí. Está aqui? Sim, já vi. Abri só a safe house. Peraí. Ai, é uma árvore. Mas eu estava aqui a perder o app para clicar e o caralho. Mais uma árvore. Mais uma árvore. Mais uma garrafa. Não, que a garrafa tem que ser antes de parar. The Impaler itself. As histórias de... do carago. Vai ficar a ponderar o que é que se passou aqui. Ora! O gajo abre a música e a música abre a porta e ele mais gotunha. Logo uma música fantástica. Au! Estava ali o Summoner.
Tem que estar visões por trás de nós. Porra. Au! O que é que me está a dar dano, moço? Não sei. Olha. Ok, ainda quer ficar aí, Jared. Está bem? Eu vou tentar avançar. Pô, esquisito. What the fuck? Esquisito é isto aqui. São pessoas, Jardim. Não são zombies. Tá bem, estás-lhe a tirar da sua miséria, eu percebes? Mesmo. Isso é um pouco. The fuck, meu? Não, a sério. Esse vai ficar. Olha, desapareceu. Ah, mas vou fazer aqui uma marcação na minha stream para depois ver se meto, faço um clipe. Que aquele ali está a rolapiar na árvore, está assim, senhor, está muito bom. Ei. Tem mais? Cadê este? É interagir mesmo, ok. Oi? Posso ir e resolver muito bem. Pronto, já está. Aham, assustou-me. Confesso. Jogo só New Snapper, Snap Pick primeiro. Ai, ali era onde nós estávamos há um bocadinho. Ok. Ou seja, nós daqui não íamos conseguir ver aquela garrafa que eu destruí. E se antes tu perguntas a tua vez enquanto eu te agarro? Daqui a fazeres um concept para ver se encontrar uma. Olha, Jeremy, olha para a tua esquerda ali ao fundo. O que é que aqueles moços estavam a construir? À minha esquerda, ao fundo? É, cadeiras. Uma construção feita de cadeiras. Porra, parece um robô, meu. Pois é. Não, vá dormir certo outra vez, vá. E agora era uma granada este crânio. Era uma boa armadilha. Nós estamos ali para baixo, portanto não recuso-me, quero vir aqui para cima. Yeah. É sempre o contrário. É uma garrafinha. Eu estou para perceber o que era aquela tanta parte que me estava a dar dano. Que era uma porcaria qualquer invisível. Eu vi, estavas a levar dano, não sei como. Olha, sabes tudo isso aí, eu. Bem. O que um pontapé faz, já viste? Você quer ouvir uma motosserra? Está tá ali alguma coisa que não estou a gostar? Está ali um... Estás a usar duas garras de antíbal ou o quê? Eu não. Oxe, oxe. Oi. Vocês estão vindo mal? Estão mal? Estou habituado ao roubo.
Estou habituado ao roubo, mano, a sério. Espera aí que eu vou correr para ti. Eu estou a matar os outros zumbis que vêm. Pisga-te. Bailarina de um corno? Oi, fantástico! Ah! O gajo já tinha levado algum dano, não é? Porra! Mas acho que posso ter que acertar no mais, acho que com o outro metralho. Este é mais rígido. Mais rígido. Sim, mais rígido e difícil de acertar, como eu estou sempre para as galopias. Porra, meu, que difícil, meu. E o gajo, olha que o gajo é muito como tipo, foi quê? Duas vezes tanto. E mandou-me logo abaixo. Ei, Basker. Olha você, ó, Basker. Tivemos agora aqui um momento de Resident Evil 4, de Village, a parte da Village. Ou, Massacre no Texas. Lá o gajo de Chainsaw só veio cá, para o seu filho aqui ter com os zombies. Yeah. Busca aí. What the? Bem, eu chego aqui, está um gajo sentado numa cadeira de costas para mim. Ei, deixa ver. Estás bem, senhor? O que é que você tem aí? Uma arma. Está morto. Você que está morto. Ah, tens aqui explosivos se não tiveres tudo ao máximo. Ah, yeah, dynamite full. Isto não tinha aqui. É, tem munições, também dá jeito. Tem munições, tem. Nem uma gold barzinha, Fénix. Depois daquele panisga, merecíamos. Porra, assustei-me, meu bocado mesmo. Não mates o morto. Um gajo com um capacete, sei lá do quê. Precisa de levar uns 5 ou 6 tiros no capacete só para perdê-lo. Ah, cara, estou aí mais gente. Ah, vai embora, moço. Sério? Eu matei. Ouvi tanto barulho, era só um, pô. Só que ando fechiquei. Ah, mas anda aí, anda aqui gajos deste lado. Olha, tens aqui. Não sei se fui eu, se foste tu que apanhaste uma gold bar, mas alguém foi. Eu me sinto lindo por uma garrafinha. Ei, eu podia ter feito isto, não. Na bicha. Ia ser muito mais divertido. Não vi. Bem, eu cheiro-me que vamos ter que usar esta metralha aqui atrás. Ah, isso também me cheira, eu simplesmente a ver os horizontes. Olha bem, deixa-me lá ver os horizontes também antes de avançar. Cheira-me que vamos mesmo ter que usar. Pois. Eu até vou já lá para trás, ó. Eu só estou a ver um conveyor belt de zombies em cima. Yeah. Olha, temos sniper. Já ouvi? Sacana, tu acertaste com essa merda e o gajo fugiu de mim. É melhor eu ir matando os de baixo. Oi. Deixa o sniper para o sniper. Yeah. Eu estou a proteger. Epá! Acho que é super música, parava de quieto. Muito bem, gente, por aí. Andam à frente. Ah,
dele, carregar no último prendinho. Nossa! Bad luck next time! Não sei porque é que os gajos têm mania de dizer isso. Eu não sou humano, eu não vos percebo mesmo. Espera aí. Está aqui uma... What the fuck is going on down there? Eu tenho curiosidade. Mas primeiro venho buscar cá em cima. Já foi? What the? Whoa. Survive the siege. Eu acho que é melhor irmos para cima, ou subo. Way ahead of you. Oh não, eu vim em cima. Pois vem, meu. Oh não, meu Breno. Ixi, eu tinha prendido assim um canal. Fosca-se, meu, a sério? Onde que eu tô me matando por mim? Ai, pra onde é que eu tô? Aí? Errado. Merda. Ó, oh, Ju, não, Ju, eu tava de pé. O Jardim conseguiu. Pois o Jardim conseguiu. Fogo, meu. Aí, ó, jogo roubou. E é de onde nós começamos? Jesus. Ah, mais difícil aqui. Nada bom. Também não podia ser sempre fácil. Mas não. Bem, eu acho que tenho... Isto tem tudo cheio. Eu queria... Digo-te, se eu tivesse aquela outra mini shotgun que dá bocado... Vou com o Thompson. Se eu tivesse aquela outra shotgun, digo-te. Maravilha, porque aquele lado onde eu estava... tinha sido algo limpo só com um tiro. Ok, eu não quero ficar aqui. A última vez que fiquei aqui, tu vê dano. E já agora, a última vez havia aqui um summoner. Onde é que eu estou? Aqui. Vem embora. Olha uma Goldbar aqui. Olha uma aqui, ó. Goldbar. Está ali em cima de um stomp. Mate-te, homem, já sei que o Chainsaw Man vem. Ainda bem. Mas eu sei que nós ouvimos
E se calhar vou já chamá-lo. Espera aí. É, já. É para a gente meter aí umas minas. Calma. É que aquele gajo é chato. Aliás, vou já meter aqui umas minas bem visíveis para tu veres, que é para não as pisares. Ou melhor, podes pisá-lo. Eu vou fazer um teste. O carro passa por aqui. Vou deixar o meu mão no caminho do carro. Quero experimentar ver se o carro ativa a mina ou não. Olha, até vou deixar as duas, as passadas. Bem, quando puder dar o pontapé diz. Meu amigo, podes. Vamos lá. Confere, o carro ativa as minas. Portanto... What the? Olha-me para o gajo a desviar-se das coisas, meu! Cuidado, tens minas atrás! Puta. Não ficar nem no chão, cuidado! Gosto daquela mina que tu me tens de ver. Em cima da folha, sem dúvida, por favor. Dá uma mina, anda. Cabrão. Tá indo a ti. Yeah. Fantástico. Eu não percebo, zumbi tão grande. Eu disparo para ti contra ele e parece que os tios não fazem contacto nenhum. Eu acho que ele pode zumbi, está propriamente certo. Já aumentou da cabeça. Nestes zumbis, disparam exatamente da mesma maneira, acertam os tiros todos naquele que acaba a acertar nenhum. The fuck. É esquisito. Um gajo tinha aqui munições. Aí era explosivo, sério. Yeah. Agora, como é que vamos fazer ali? Ali dá para fazer igual se quiseres. Desde que não disparo contra o sniper para eu poder focar nele. Lembrou-se que podia fazer isto. I'm evil. Bora. Eu aqui chego aqui e mando ali uma granada ali para o fundo. Os estão pendurados, não dá para fazer nada. Uhum. Estão pendurados, não dá para fazer nada. Mas eu acho que isso é porque é que nós vamos receber a seguir. Ya, ya.
passo neto para mim. Eles nascem do... Eles nascem do... do chão, meu? Olha, esse não consigo matar. Oh shit, não anda mal. Não, eu estou atento a esses, esses que vêm arrebentar. Isto é um anti-stress, meu. É mesmo um anti-stress disparar isto. Está mesmo bem. Ainda resta ver se caia aqui um ajuste já. Isto não acabou. Ok. Diz-me. Olha, bem destes corpos todos estão vivos ali. The fuck, meu. Olha aqui. Que nojo, meu. A dizer este mundo. Ainda está um vivo. No meio daquela confusão, ainda há um vivo ali em cima. Está o homenzinho, tirei-me daqui! Eu gosto de carne humana, mas nem assim tanto! Bem, Sub, agora pensando bem, o que é que, como é que nós defendemos ali em cima? Metemos minas... Eu acho que não devíamos ir já para a frente, devíamos ajeitar-nos já... Nós sabemos que eles nascem de cima. Sim. Então, nós temos que ir lá dentro. Podemos entrar já por aqui. Aqui não ativa, só ativa quando chegares à frente. Acho que aquilo começou quando descemos, se não me engano. Foi, exato. Pronto. Então, não sei se teve um com uma mina, acho que era aqui. A meio, não é? Eu não posso, a meio não digo, porque eles spawnam daqui, de onde eu estou agora, estás a ver? Que é um sítio deles, que spawnam. Eu estava com intenções de pô-los aqui quando eles estão juntinhos. Não convém essa sacana vir aí e estragar tudo. Até embora. Se calhar vou pôr aqui uma. Aqui neste caso. Que assim quando eles passarem. Ok. Mas também não convém enchermos muito. Pois. Pois regressamos a nós. Já. Yeah. Bem, eu vou achar. Tu tens. Porque é assim, tu tens ficado de um lado e eu tenho ficado do outro. Eu sei, eu fiquei a ficar de um lado, depois é que eles fizeram o meu varão. Já. Yeah. Bem, vou achar. Se isto está por baixo. Quero andar aqui. Só tenho que avançar mais, espera aí. Pronto, está bem, olha, jogo, eu venho até aqui à frente, não deixa já, que assim eu aproveito e vejo alguma garrafinha aqui à frente. Quer dizer, nós aqui em baixo, aqui à frente onde eu estou, até tens muito mais fácil para mexer, mas... Sem armadilhas, sem nada. E munições. Mas já, vais ter que descer também, que senão isto não ativa. Ok. Dar aqui a volta. Eu acho que o nosso melhor problema foi ter ficado em cima, se calhar. O que é que há? Eu vou tentar. Eu ficar, se calhar, aqui em cima.
nada moço. E estes já foram aqui. Estás bem? Acredito sim. Acho sim. Pensei que ia ser pior. Não acabou. Mas eles não chegaram a ativar a minha mina. Ah, o que é que há aqui para baixo? Para isto não ter acabado. Confere, cá em baixo estão vivinhos a Silva ainda. Mas eu estou protegido. Oh. Às vezes falho do caralho. Ui, ouviste esta agora? Eu só tenho na boia. Sim. E não o matei porque estou muito acima. Tanto que ele nem chegou a furar e matar. Ah, está. Não, parem de tentar subir. Esta lâmina é super esquisita. Não. Vamos tirar uma screenshot. É isto, meu? Quanta merda, meu? É os mais macabros. Minas? Oh, não há minas mesmo. Mal. Não há minas, mal. Espaço muito aberto. Olha, está aqui outra coisa da casa que tu gostas. Tem duas até. Pois é, porque a gente vai ter aqui um... uma batalha daquelas que tem que andar a fugir, com certeza. Agora pensa bem. Eu estou a pensar bem, então onde é que está? Não vais para cima, não vais para cima. 3, 4, temos 4 cenas. Às tantas anda, vai haver um gajo que vamos ter que andar a fugir. É, queres ver? É o Impaler. É o Impaler, que eles estão sempre a falar. O Impaler? Sim, aqui neste mapa tentar sempre a dizer que o Impaler vem aí. Ah. E antes o pessoal que anda aí, tipo, a espetar o pessoal todo neste mapa. Ah, temos aqui várias cenas para deixar cair. Queres apostar? Jesus. É, vai ver, vai ser o Impaler. E nós só conseguimos dar o dano a ele, depois ao Sky de lhe espetar com uma cena dessas em cima. Ou então é para facilitar a matar. Como se fosse tipo um boss, neste caso. Pois, eu sei. Já deu para perceber. Mandaste alguma abaixo? Hã? Não. Mas estava aqui. Ah, não é do outro lado, foda-se. Caralho. Olha o meu Godboy, eu sabia que nunca vi aqui alguma coisa. It's a trap. Mas calma, vou ser amigo. Olha, amanhã tens 100% de chuva em Santarém.
Eu digo-lhe assim, olha, hoje também era 0% e choveu quando eu estava a vir para casa. Pá, não choveu, choveu, foi aquela chuva miudinha. É chuva, não interessa. Isto. Olha, Charlie, eu não sei se tenho visto aqui, mas estão aqui explosivos. Por acaso só tinha uma mina. Mas tem aqui outros explosivos, se faltar algum. Ok. Vou meter a mina aqui. Pai. Ah, pois é, meu, pois é. Puseste aqui alguma coisa que eu não vi? Não, pus ali na curva, mas posso pôr. Ah, peraí, também tenho aqui. É, desses que eu ia pôr também. É que eu não confio, meu fogo. Já sei como é que é. É lá para cima, não é? É pá, vai ter que ser, meu, infelizmente. Whatever. I'm going to pull the button. Pull the button. Olha! Another rise. Ok. Estás a ver isso que eu ia. Espera, dá um som na vida. Oh, não, mano. No encontro. Porque eu estava a ver se o gajo a mexer, estás a ver? Como assim no som? Oi, não me ativos a mina. Não estragas-me a tua surpresa. Estava a ver, meu. Yeah, tem que haver um summoner. Espera aí, foda-se, eu vou lá em baixo. Ok. Está do outro lado, já. Lá está. Oh, God. Tens um gajo desse atrás de ti, eu estou a acompanhar o quadro para te ajudar. Ah, já. Já subi, já subi. Oi, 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 oi. Temos um gajo junto. Dito meu, estão a suscitar todos, caraças. Porra, é só suscitar todos mesmo. Custão. Eu mato a cabeça. Está aí um novo, está um novo sombra, alguns. Quase. Estou a ver que ainda matou a serra e vem para aqui. Está ali. Já está, já o matei. Estava aqui um summoner, meu. Ei, cabrão. Estava ali um summoner, meu. Ah.
cuidado que ele pode sair daí do nada. Pô, vai estar ali dentro daquela casa, eu acho. É capaz de haver algum zumbi vivo, pô, você pode suscitar, eu sou da paciência. Oh, jogo maldito, bugaste. Oh, está aqui. Checkpoint. Pois, podemos ir ter com o gajo agora. E vamos, é melhor trazê-lo para aqui. Não fechar isso, não é? Não fechou. Vai estar a cozinhar? I'm not sure. Peraí. Não pegou nada. Aqui há uns explosivos. Tá bom. Vai! Pois é. Queres fazer desonra se disparar contra ele? Quanto está sendo? Não, já passou. Não consigo. É lá em cima que eu brinco com ele. Eu nem sei se lhe acerto, meu. O gajo é tão... Vamos subir. É, estou a dizer para acertar no estão. Eu vou conseguir prender o gajo. Eu vi. Pior é... Anda. Conseguiste? Vou conseguindo os troncos em cima que se lixou. Nossa. Vamos já ver o que é que o senhor estava a cozinhar, não é? Mas antes de ver o que é que ele estava a cozinhar, deixa eu ver se há aqui alguma coisa. Bem me enganou, filha da mãe. Aí eu posso entrar já por aqui se quiser. Com o Volt. Mas já, tipo, os gajos meteram o som do gajo é fazer um gajo pensar que o gajo vinha aí. Mesmo há cães. Mesmo. Só sei a quantidade de moscas que isto tem. Fónix. É um gol de bar aqui no sofá. Espetáculo. Está a ver o senhor? Ah, a ver se tinha aqui mais uma gold bar. Mas não. Só tem corpos. Missões. Coisas satânicas. Ai, não quer dizer nada, mas... Ok. Não estavas a assustar, meu. Isso é tipo ilusões da guerra, ou caneco.
Yeah. Ora, ver se tens aí uma... É o que eu estava a pensar. É que aquele barco parece mesmo chamar-me boa atenção para uma garrafa no Phoenix. E às vezes tem. É que se isto for como nos outros Sniper Elites, os gajos às vezes, tipo nestes vídeos, há um dos vídeos que dá para ver uma garrafa tipo através dele. E é essa a garrafa. Mas não. Eu vejo pelo menos. Não sei se essa cana esteja muito camuflada. Já não vejo. A gente está à procura das garrafas. É. Porra. Ok, no turning back. What the fuck? Me assustei agora, meu. Eu também agora vimos o barco bem melhor. E far! Aos grabunks! Tantinho tempo ao senhor. Oh, onde é que a gente se vai meter, meu? Que pariu. É para morrer mais uma vez. Oh, podes parar com as explosões, se és favor. É por cima, estamos aqui num... Explore the dig site, of course. My dream. Olha a missão da Pit Snapper. Olha os zumbis aqui, com licença. Vem lá no prêmio. Nice. Dum, dum. Holy shit! The fuck? What the fuck is this place, Charlie? Too many people hanging. They're hanging around. We have found it! The Impaler is here after all. Our collection is complete. Victory is assured. The fuck? Tu gosto que tu só tens a mesma reação constantemente. Não melhorava okay. Nada que uma destas estátuas tivesse uma gold bar por trás dela e que tivéssemos que nos encostar meio encostadinho para apanhá-la. Oi? Oh, vai. Todos zumbi desarmado. Ui, 13 segundos. Onde? Aqui, em cima. Eu já estou a correr. Obre! Jesus, Lord! Toma-se! Eu não estava a esperar que a gente mandou assim por tanto nada. Caralho, meu...
Epá, mas tem seu sentido, nós estamos a tirar os pilares da porcaria da, da mina. Muito bom. What the fuck? Eita. Ok, este 3 está mais macabro. Tá pouco. Era aí que eu agora larguei. Cadê a minha Thompson? Era? Está macabro porque me atendes a ouvir estas coisas na rádio, de coisas que aconteceram. Estás a ver como é que as pessoas tiveram tempo para gravar isso na rádio? Make your way to the table cart station. Estás à procura da garrafa, não é? Eu, isso é o que eu acho que ia dizer que tu estás a fazer. Eu ainda nem sequer a mira tinha posto. Mas digo, tenho metade das garrafas e vejo os primeiros sem mira do que com mira. É os teus óculos, pá. Não, é tal cena, é aquele formato. Da garrafinha, assim fora de sítio. Eu como tanto no Snapperlito 1 como no 2, como no 3, cheguei a apanhar. No 3 não tenho 100% de certeza, mas no 2 por menos cheguei a apanhar os collectibles todos. Mais do que uma vez. Porque depois foi aquela de tipo estar a ajudar amigos a apanhá-los. Sim. Opa, um gajo acaba por decorar essas coisas, querendo ou não querendo, a repetição faz um gajo decorar as coisas. Amigo, isto está aqui um caminho muito longo, meu. Cheira-me, vamos ter que andar para trás. É, alguém aqui me alguém que me ocorreu com o Megazord. Com o quê? Com o Megazord, ou o Megazord da Arde? É, já parei. Mas por exemplo, se me dissessem que havia uma garrafa neste Megazord, eu acreditava. E acreditava mesmo. Mesmo no meio a queimar. O que é que estes níveis andam com toda a, com tanta boneca, meu? Está aqui outra boneca daquelas. É, amor. Já não é a primeira vez que, já não é a primeira que me encontro neste nível, só para que saibas. Ah, diz lá agora, sobrevive. Não. Power up the station. A ver o que é que existe para aqui. É, na melhor hora que eu tivesse meu bombar. Aí, vamos ter que passar por ali por baixo, meu. Por menor altamente. Are skipping? Skipping? Yeah, I'm skipping. É munição, munição espaço terceira para a pistolinha. E que é? Ah, ligamos? Correndo? É a munição? Então, que eu li. O moço assustou-me. Começou a disparar do nada. Foi. Estou a defender as costas, para aí. Munições de sniper aqui em cima. Oh, meu.
sair daqui, meu! Oh, ganho da gente só! Olha o foto do... Pisga-te! Temos que dar a volta, temos que andar aqui à volta! Na balconia há uma mina, se quiseres aproveitar, porque deixei a bomba. E onde é que vieste? Ai, o gajo acabou para ti e veio direito a mim através da parede, não sei. O gajo está aí para o outro frente. Nossa, o gajo agora ainda não consigo. Tipo, o gajo estava atrás de ti, eu fui para a varanda, né? O gajo foi para trás de ti, e quando eu ia sair da varanda, o gajo lembrou-se de voltar para trás. E a pedir-me se eu tomo logo a tomar eu passei a porta da varanda. Pô, oh, que difícil. Nem tempo já me tive. É super difícil esta parte. Já, me encontro com a motosserra, foi só com os ombros e ainda vai para lá. Mas agora acemos. Chegamos ali e começamos a jogar para cima. Fónix. É preferível. Não dá para sair. Temos que estar lá dentro, não é? Epá, ainda havia nenhuma saída, mas aquilo depois tinha uma parte para descer. Eu é que não cheguei a descer. Só se não descer houver tipo caminho para a rua. Difícil, meu. Estão ali com as zombies a comer. Pois, só se aqui a parte de baixo esta aqui deve para aceder. Não sei. Consegui-te arrancar metade da cabeça ao senhor. Agora temos de tentar passar isto. Ou aqui, estás a ver? Ou aqui, por exemplo. Espera aí, deixa-me respeitar. Era bom era que a gente viesse para aqui, ou seja, quando a gente sobe, ali aquela entrada ali, é, a escadinha. Podíamos, eles abrem isto e a gente pode vir. Charlie, nós entramos por aqui, nós podemos ter sido por aqui de certeza também. Aqui isto, quer dizer, não sei por causa que isto começa a deitar fumo, vou ser completamente sincero. É questão de experimentar. Vamos experimentar. Espera aí, não ligues, só para agora, perceber. Claro, já está. Dá para passar. Dá, calma. Dá. Calma. O que é que eu digo isto? O que é melhor irmos para trás? Eu vou deixar aqui mais ou menos pelo caminho. A gente consegue defender melhor aqui atrás, percebes? Aí não dá, meu. Mas estando aqui na rua temos mais de manobra. Sim, isso é verdade. Olha tantos, meu. Meu, não acredito. Não acredito, meu. Aparecem do nada, eles aparecem tipo no vazio. Oi. Estou conseguindo. Oxe, motosserra! Já, também estou a fazer o mesmo que tu. É aqui uma mina, cuidado, deixei aí. Já, para eles acumularem. Cuidado. Essa é para fugir, é. Não há para o outro. Já dá de conseguir. Eles não são um fenômeno infinito. Se a gente limpar os zombies, depois é só...
contrário. É para a gente ter manobra. Para já não tenho granadas. Não faz mal, mas é assim, temos que ir sempre para o lado contrário do motosserra para irmos limpar destes zombies. Pô, a merda que eu tenho limites é só meter no chão. Deixar tudo no meio. Dentro explosivos, é capaz. Oh, ok, eu entrei. É bom. Ficando fora mesmo. Eu entrei, mas tive que dar a volta. Esquece. Tive que dar a mesma volta porque... Um pouco sneaky. Cuidado. Cuidado. Já estão a fazer assim um nitty e tu massas bem em mim? Eu tenho que matar estes zombies. Cuidado, cuidado nas costas, nas costas. Temos que sair daqui. Olha isso. Tem que ir, eu vou ter contigo. É que eles continuam. Há aqui um gajo nas costas, vou matá-lo. É que eles estão sempre a vir. Cuidado, cuidado, cuidado. Olha de lado, olha de lado. E é tu atrás, cuidado. É que nós temos de sobreviver mesmo. Tem que ir. Já estava a ficar. Oi, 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 oi. Agora tenho que recuperar a vida, senão morro pelo caminho. Nice. Olha aqui ao lado, olha aqui ao lado.
Okay, vou ter que ir lá dentro de casa das missões. E eu vou-te dar cover. Volta. Eu sei, as munições estão mesmo... Ei, cuidado, cuidado, eles estão a seguir-te. Eles estão a seguir-te. No problem. Eu só tenho 18. Ui, ui, ui. Eu tenho que ir para o outro lado. Oh, merda. Não tenho sítio aqui. Não tenho. Oh, merda. Oh, fuck. Olá, mas eu... Eu tô... Nossa, sério que este cara apareceu aqui? Quem? Um macabrão. Um zumbi, estava com uma daquelas trip mines. Ou seja, eu preciso de balas, eu não sei onde é que é de buscar balas, não. Ah, já vi. Ok. Ok. Já posso ir ter contigo. Quando... Ok, estás ali daquele lado. Bom, amigos. Nós já temos que ficar ali outra vez. Oh, mais que demais, meu. Nossas costas estão livres. Se eu não me agarro a cabeça. Nossa. Ah, aleluia! Deixa eu buscar missões outra vez. Amanhã. Nossa.
Agora acho que já podemos procurar o edifício. The fuck, tá ali. Sim. Oi, fone, isso que aparece. Vou dar uma gold bar aqui. Tem. Ah, fone, só jardim. O foi? Havia aquilo de manhã no chão. Era só passar por lá. Ao pé das outras duas caixas de missões. Opa, olha. Eu ainda sabia, só vi agora. Somos grandes heróis agora. Não tem zombie. Jesus Lord. Das. Hardcore, meu. Esta missão. É nem que. Olha, apanhamos as gold bars todas. Uau! Demoramos 1 hora e 22 a passar isto.